A gente caiu em outra emboscada. O Freyr está ferido. Temos que tirá-lo daqui. Eu protejo ele, mas não dá pra passar pela porta. Estamos presos. Help!
você. Mas eu posso tentar. Não! Fica aqui! Vamos tentar! Vamos continuar. Eu carrego ele. Você o quê? Eu consigo. Não consegue. Ai, ai, ai! Cuidado! Comigo! Venham! Temos a companhia aqui atrás. Tá bom. Tá. A gente tá quase lá, né? Arqueiros à frente! É sério! Tá bom. Oi, eu sou o Atreus. Tudo bem? Ei! Não. Aguenta firme. Tá bom. A gente deve estar perto, né? À sua direita! Continue! Estamos quase no rio! Ainda bem. Eu vou morrer. Onde está o barco? Jogue isso no rio. Depressa! Aquilo não vai segurá-los muito. Nossa! Ah, é claro! Esquite o Vladimir! O barco de freio! Eles vão se reagrupar, temos que ir! Legal. Isso não é bom. Segurem-se! Vocês tinham que ver a cara de vocês. Relaxem. Tá voando? A gente tá voando! Eu já sabia que ia fazer isso. Temos companhia! Estava bom demais. Dá uma mãozinha? São rápidos demais! Cuidado! Não consigo acertar desse jeito. Atrás de você! Doiurfi. Doiafrendor. Selvielitzama. Egveten Ataldri Doyer. Domor Undaldanor.
Caramba, Birger. Ah. Qual é? Você acha mesmo que o Birger já era? Acha que ele sobreviveu àquilo? Ele tá lá, limpando as unhas com as penas da fera. Você vai ver. Ele tem que dar. Estamos quase lá, Yngwie. Segure firme, só mais um pouco. Acho que eu não tenho muita escolha no momento. Lunda! Lunda, pegue panos, água quente, raiz vermelha e flor de Adrião. Eu sei, acha que eu nunca estanquei um sangramento? Não se preocupa, viu, chefe? Eu não mexi nas suas coisas enquanto você estava lá sendo torturado. Caramba, Lunda! Devagar! Por que tá falando assim comigo? Não foi eu que te furei que nem um porco? Sem ofensa. Freya, dá uma mão pra ela. Ou fica no lugar dela. Fique parado. Ela só vai cuidar de você pra eu levá-lo à casa do Sindri. É onde estão minhas outras ervas. A gente vai proteger o reino na sua ausência. Nós quatro. Vanaheim está em boas mãos. Festa na casa do Sindri. Seja lá onde for. Seu barco. Não. Seu barco. Anda, fica com ele. Veleja pelos céus. Pega um sol na proa. Você tá precisando. Dê orgulho pra um deus Vanir. Ele te deu o barco? Legal. Ele não me deu escolha. Porque era necessário, não porque estava escrito. Seja lá o que ela faça, a profecia diz que a Gjallarhorn é o arauto do Ragnarok. Eu li sobre isso na biblioteca do Odin. Em teoria, ela... Espere, Atreus. Vamos discutir isso a sós. Sinto muito, querido. Foi o Birger que me achou ferido na floresta quando eu estava tentando voltar pra cá. Ele cuidou de mim enquanto eu dormia. Eu nunca agradeci. Se quer ser grato a ele, não seja capturado de novo. Promete? Prometo, querida. É bom te ver outra vez, Kratos. Você por acaso esteve de novo em Alfheim? Bigvir, não é hora pra isso. Ah, é! Quase esqueci o santuário oculto que ele mencionou. Então, o que vamos fazer? Nos esconder. Lamentar. Descansar. E depois continuamos. Temos que decidir se vamos abandonar esse acampamento. A localização dele pode estar O que isso significa? A Helka farejou alguma coisa. Pode ser importante. A gente devia seguir ela. Astros. É da Helka.
Tamo indo pra onde, garota? O que você quer fazer agora? A gente não tem que ir direto pra casa, né? A gente pode procurar a Helka numa outra hora. Bichos, como vocês conseguiram matar o Garm? Nós o matamos algumas vezes, na verdade, mas não dava certo. Aí eu pensei que talvez o jeito de acabar com uma fera sem alma era dar uma alma pra ele. Então eu dei a que eu tinha comigo. Como é que é? Fenrir, lembra da luz que meu pai viu? A magia acidental que eu fiz quando o Fenrir morreu? Era parte da alma do Fenrir entrando na minha faca. Quando eu descobri isso, só coloquei o Fenrir no Garm. Rapaz, uma Helfera gigante com a alma de um cãozinho legal. Brilhante!